deputado Isolda Dantas acompanhando a assinatura da ordem de serviço do IERN Areia Branca, junto com a governadora Fátima. O que, que representa para o seu mandato participar de uma luta que agora se torna uma realidade tão importante para a região da Costa Branca? Pois é, primeiro como alegria como professora, né, de estar aqui assinando a 7ª ordem de serviço da escola, não é uma escola qualquer, é um instituto semelhante ao Instituto Federal, e depois como deputada fazer com que, né, os filhos da classe trabalhadora tenham acesso a uma escola de qualidade. Nós sabemos que a educação é uma das maneiras mais eficazes de transformar a vida das pessoas. Eu sou um exemplo disso, que transformei minha vida através da educação. Então, uma escola nesse nível, com essa estrutura que vai ser o IERN aqui em Areia Branca, sem dúvida nenhuma, vai trazer não só desenvolvimento, mas vai trazer transformação de vida para melhor de cada um e de cada um. Os meninos e meninas que estudarão aqui poderão escolher se querem ser médicos, professores, engenheiros, porque é assim, essa vai ser a qualidade dessa escola, e essa é a perspectiva do Instituto, né, de fazer com que o povo do Rio Grande do Norte possa ter uma educação de qualidade e escolher o que quer ser através, né, da ciência e da tecnologia. Muito obrigada, Areia Branca está de parabéns, e parabéns à governadora por deixar essa marca no governo dela de que a educação é prioridade. Estamos aqui nesse momento tão especial para o município de Areia Branca, que é a assinatura da ordem de serviço, da construção do IERN. Queria que a senhora falasse um pouquinho sobre esse sentimento nesse momento. Bom, Anani, bom dia primeiro, né, a todos os ouvintes. Esse momento é histórico. É histórico para Areia Branca, pela transformação que vai trazer para a nossa juventude de Areia Branca. A partir desse IERN, nós vamos ter em Areia Branca a qualificação profissional para a nossa juventude, que vai trazer o desenvolvimento sustentável para a nossa cidade. Porque nós precisamos qualificar os nossos jovens para que eles estejam prontos para o mercado de trabalho. E você sabe, né, Anani, que a gente todo dia transporta muitos estudantes para Mossoró. E ter isso aqui é o desenvolvimento de Areia Branca, é o desenvolvimento das Pedrinhas. As Pedrinhas vão mudar totalmente, porque nós vamos crescer para cá. E a gente quer aproveitar para agradecer a Câmara de Vereadores, porque nós não tínhamos o terreno do tamanho exigido para a escola do IERN. Então, nós tivemos que comprar um terreno, desapropriar. Foi um investimento de R$600 mil, em que a Câmara de Vereadores aprovou a doação para o governo do estado, que vai fazer a outra parte de investimento na construção da escola. Então, é uma parceria entre a Câmara de Vereadores, o Executivo e a governadora. E Areia Branca está de parabéns. Essa semana tem sido só de comemoração, porque aí você viu que também ainda essa semana nós estivemos lá na obra onde vai ser construída a escola digital, a biblioteca digital. Então imagine uma escola do IERN, a biblioteca digital, o que isso representa para a juventude de Areia Branca. Então só gratidão, agradeço também a todos que fizeram parte desse projeto, ao secretário de Educação Getúlio, que tem as raízes familiares dele em Areia Branca, e que está feliz também de ter trazido isso, esse grande evento, esse grande investimento para a Areia Branca. Eu disse até a ele era o homem dos IFRN, agora é dos IERN. E ele tem toda a família dele em Areia Branca. Então, gratidão aos vereadores, gratidão à governadora, aos secretários, aos gerentes que se fizeram presente, e gratidão em especial aos vereadores, porque sem eles, nós não teríamos conseguido fazer esse momento se tornar realidade. E a governadora, que é a grande, vamos dizer assim, que escolheu, vamos dizer, a Areia Branca para isso. Thank you.
Olha, eu quero cumprimentar todos os ouvintes, telespectadores, e dizer da minha imensa felicidade, porque ao dar ordem de serviço para a construção do IERN Areia Branca, Costa Branca, nós estamos resgatando a realização de um sonho, porque há tempos que Areia Branca lutava por esta escola. Na época, enquanto parlamentar, nós tínhamos colocado Areia Branca no plano de expansão do governo federal da educação profissional. Infelizmente, o governo que está aí desmontou. O governo que aí está não deu continuidade ao plano de expansão das escolas técnicas. E aí, quis o destino, quis a maioria do povo do Rio Grande do Norte, inclusive de Areia Branca, que essa professora fosse eleita governadora. E hoje nós estamos aqui para dizer que o sonho está sendo resgatado e o governo do estado está trazendo sim a Escola Técnica para Areia Branca, que agora já é uma realidade. E dizer aqui, Areia Branca, isso aqui não é uma escola qualquer, a Escola Técnica que vai ser erguida aqui na comunidade de Pedrinhas. Isso é uma das mais importantes, será uma das mais importantes agências de formação em prol do desenvolvimento com sustentabilidade que a Areia Branca e essa região terá. Por quê? Porque é uma escola técnica, de um lado, formação geral e, ao mesmo tempo, a preparação profissional. Ou seja, daqui sairão homens e mulheres preparados não só para a vida, mas para o mundo do trabalho. O investimento de 12 milhões de reais, só nessa fase da construção é cerca de 10 milhões. Essa escola terá capacidade de atendimento de até 1.500 estudantes. Então, estou muito, muito feliz. Porque investir em educação significa a gente avançar na conquista da cidadania do nosso povo. Investir em educação significa criar oportunidade, né, de se inserir no mercado de trabalho, oportunidade de avançar em cidadania e em dignidade. Quero aqui também destacar a participação da prefeitura através da doação do terreno. Essa tem sido a participação das prefeituras, portanto, destacar aqui o papel da prefeita Iraneide, a participação da Câmara Municipal, dos vereadores aqui, que foi muito importante. Aqui também destacar o papel do deputado Souza, que sempre foi um lutador, né, por essa escola. É isso, pessoal. Agora, mãos à obra, literalmente. O dinheiro está escutando a conversa, né? A construtora tem 8 meses para entregar essa escola.